Olá, depois de muito falar sobre mancais, mais especificamente sobre mancais de turbomáquinas e ainda mais especificamente na nossa série de vídeos sobre aderência de metal patente e mancais de turbomáquinas, nós já vimos bastante coisa aí sobre normas aplicáveis e tudo mais. E como prometido, nesse vídeo aqui, eu vim aqui para falar um pouquinho sobre nosso teste, né, nosso corpo de prova, como que ele tá ficando. A ideia é fazer passo a passo, mostrar a evolução dele para depois a gente ir lá no laboratório fazer os ensaios pertinentes, beleza? Então para isso aí eu vim aqui para a usinagem para olhar isso aí de perto, ver como que tá e mostrar isso aí direto para você. Então sem muita delongas, bora lá! Bom, como eu tinha falado, como a gente tinha visto, né, no nosso projeto aí, a primeira etapa para esse nosso corpo de prova aqui seria a gente estar fazendo aqui o desbaste, né? Então pegamos basicamente o material bruto e a gente vai fazer o primeiro desbaste. Depois desse primeiro desbaste, a gente vai fazer o tratamento térmico de alívio de tensão, né, para fazer uma acomodação de acordo com o que exige a norma. E depois a gente vai dando as próximas etapas, tá? De acordo exatamente com o que nós propusemos fazer lá no nosso vídeo anterior, tá bom? Acabamos de fazer aqui um ensaio de líquido penetrante. Como pode ver aqui o resultado, aparentemente não evidenciou nenhuma descontinuidade. É lógico que agora a gente vai fazer na sequência o segundo ensaio, né, de ultrassom. E aí sim a gente vai atestar essa região, né, se existe alguma descontinuidade, alguma evidência. Mas no líquido penetrante, como você pode ver aí, ó, tá bem uniforme, nenhuma marquinha, não revelou nada. Beleza? Então depois a gente mostra aí o ultrassom.
Bom, então agora nós estamos aqui fazendo para o ensaio de líquido penetrante, né? Nós estamos aqui com nossas amostras. Conforme nós vimos aí no vídeo anterior, nós vamos estar desconsiderando essas duas peças, né? Extremidade 1 e 3, né? Já que isso aqui estava montado assim, tá? Isso aqui era a configuração do corpo de prova original. Vamos desconsiderar esses dois, ficar só para casa de recheque. E vamos só usar essa peça aqui. Na verdade, nós vamos atestar agora, né? Um ensaio de líquido penetrante. A gente quer ver, de fato, a adesão nessas faces aqui que estão aparente agora, né? Que antes não era possível. O ultrassom, como nós vimos aí, já ficou 100% verificado, né? Conforme lá o nosso relatório de ultrassom. E agora a gente vai fazer aí a inspeção por líquido penetrante, atestando aí essas duas faces aqui. Beleza? Bom, estou chegando aqui agora para a gente ver um pouquinho, né, das últimas operações, tá? É, a gente está aqui no centro de usinagem, né? Nós vamos agora fazer a penúltima etapa, como eu mencionei, que é de fazer as furações aqui. Então a gente vai chegar bem próximo do metal patente, né, com esses furos aqui. Então a gente vai chegar bem na intersecção, né? Conforme a gente mostrou aí nos vídeos anteriores, tá? Essa aqui nós já fizemos, nós estamos prendendo a segunda aqui e ainda tem uma terceira, né? Como você acompanhou aí, tá? Então agora a gente vai rodar o programa aí e eu volto com mais detalhes. Chegando aqui para ver, né, acabando aqui nossa última etapa do nosso dispositivo, né, eu mostrei anteriormente a penúltima, agora aqui a gente está fazendo a última etapa, de fato, que é o segmento, né, segmentar todo o nosso dispositivo, pequenos bloquinhos para a gente fazer todos os ensaios pertinentes, tá? Então, eu tô chegando aqui agora, a gente está aqui na eletroerosão fazendo esse processo, né, que está mostrando um pouquinho, então, estamos rodando aqui o programa, essa aqui é a máquina, né, que faz isso aí, aqui não está dando para ver muito, tá meio escuro, mas está fazendo corte ali com segmentos, já tem meio anel ali, né? Os outros segmentos, de fato, já são esses daqui que eu vou mostrar aqui para vocês, tá? Então, como nós mostramos, né, no vídeo anterior, a peça chegou aqui assim, né? Essa aqui vai ser cortada ainda. Esses daqui já são os blocos que nós já segmentamos, né? Então, aqui a gente consegue enxergar bem, né, a região do metal patente, né? Essa camadinha mais fininha aqui na lateral também. Essa camada mais branca, né? Daí o nome dele, né? White metal, metal branco, o babite propriamente dito, tá? Que é só essa película aqui, né? Aproximado é que costuma ser, geralmente é 2 milímetros, né? Nessa faixa. Então nós vamos apoiar por aqui o nosso dispositivo, né? Nossa pulsão lá no laboratório, né? No próximo vídeo, para fazer os ensaios, né? De tração e de compressão daqui para lá também, tá? Então a gente vai apoiar ele nessas arestas aqui, né?
E aí vamos fazer esse ensaio aí para testar essa força, né, de adesão, que é o nosso objetivo aí com esse conteúdo. Então, como aqui está evidente, né, já estamos com os segmentos prontos, tá? A peça toda segmentada. Aqui dá uma imagem bem interessante, né, do que nós conseguimos fazer, então, no nosso objetivo aqui, ó. Nós segmentamos, né, e acessamos bem debaixo do metal patente, né? Então, aqui nós vamos ter as peças que nós vamos usar, os refugos, né? São as peças intermediárias, e fazer os testes somente com esse segmento, né? Então agora nos próximos vídeos, né? Na verdade no próximo a gente vai lá no laboratório para fazer exatamente isso aí que eu acabei de mencionar para vocês. Vamos lá posicionar isso aí num dispositivo, numa mesa, né? E vamos fazer todos os ensaios lá. Você obviamente vai acompanhar tudo isso aí. Beleza? Então deixa o comentário, deixa o like, dislike, se inscreve no canal se não for inscrito ainda e compartilha esse vídeo. Um abraço e até o próximo. Fui!